Vai fazer o concurso da Prefeitura de Itaguaí, está sofrendo com a matemática? Então vem comigo que esse vídeo vai te ajudar. Eu sou o professor Renato Oliveira e nesse vídeo eu vou te mostrar a matemática para a Prefeitura de Itaguaí de uma forma rápida e simples e você vai aprender. Mas antes da gente começar, inscreva-se no nosso canal aqui, ative as notificações para receber conteúdos como esse, tá bom? E agora vamos lá, o nosso primeiro aulão da Prefeitura de Itaguaí. Galera, olha só. A Banca CEPERJ, ultimamente, ela não tem feito tantos concursos. Mas se você entrar no PCI Concursos, você consegue pegar muita prova dela. Algumas provas mais antigas, outras mais novas. Mas em sua maioria vão ser as provas mais antigas. Mas você vê que tem um padrão. Todas essas questões que nós vamos fazer hoje, inclusive, é bom que você baixe o material da aula, que está aqui embaixo em algum lugar, baixe esse material da aula para você acompanhar e depois ir fazendo sozinho, porque o que eu vou te ensinar aqui, você tem que aplicar para ter resultado. Se você não aplicar, não vai adiantar nada, então baixe. Então, todas essas questões que nós vamos fazer hoje, todas elas, sem exceção, são da Banca CEPERJ, tá bom? E vamos começar aqui em cima desse edital, vem comigo. Ó, primeira questão, dois descontos sucessivos de 30% e 40% são equivalentes a um único desconto de... Aí você, meu Deus, como é que eu vou fazer isso, Renato? Olha só, galera, é um problema de porcentagem. E se liga, eu acabei de ensinar algo que nós ensinamos no método MPP, que é chamado de método 250. Mas, Renato, que negócio é esse de método dos 50? Sem te falar, eu já te ensinei. O método dos 50, ele é muito poderoso. Por quê? Você viu que nós sublinhamos e já resolvemos 50% da questão? Por quê? 50% da questão consiste em você identificar o que o problema quer. Quando eu sublinhei, eu já vi que o problema era de porcentagem. Então, se o problema é de porcentagem, agora eu tenho que usar o método MPP para resolver. 50% está na minha mão. E olha só, toda questão de porcentagem que tem aumentos e descontos sucessivos, desse jeito, dois descontos sucessivos de 30 e 40 são equivalentes a um único desconto. Ó, dois descontos, qual desconto? Galera, essas questões são as questões que nós chamamos de aumentos, questões de aumentos e descontos sucessivos, tá? São as questões que nós chamamos de aumentos e descontos sucessivos, ok? São essas, são as questões que nós chamamos de aumentos e descontos sucessivos. E eu não sei se você já viu aqui no canal, inclusive, se eu não me engano, é o vídeo com mais visualizações aqui no nosso canal, é o vídeo onde eu ensino o nosso macete, um método, no método MPP, para essas questões de desconto, aumentos e descontos sucessivos, nós usamos o que nós chamamos de CVM. O que é o CVM? O C é continha. O V é volta uma casa. E o M é multiplica. Então, toda vez que falar dois aumentos, dois descontos, você usa o CVM. Eu vou dar uns exemplos aqui antes de nós começarmos. Olha para cá. Vem comigo. Se eu tivesse, por exemplo, um aumento de 20% e um aumento de 10%, ok? Vamos supor que ao invés de dois descontos sucessivos, fossem dois aumentos sucessivos. Vamos lá? Como é que você iria fazer? Você ia usar o CVM. O que é o CVM? O C, continha. É fazer a conta com os números. Mais 20, mais 10, isso dá mais 30. Presta atenção. Mais 20 com mais 10, isso dá mais 30. Beleza? Continha isso. Faz a conta de mais ou de menos, tá? O V é para voltar uma casa. Você vai vir aqui no número, né? 20. Você vai voltar uma casa. Se você voltar uma casa, vira 2. Lembrando que você volta uma casa de onde está a vírgula. 20, a vírgula... Ó, deixa eu até tirar o porcento para você ver como o número. 20, a vírgula está aqui do lado. Então, você volta uma casa. 2. E o 10, a vírgula está aqui do lado, tu volta uma casa. Vai ficar 1.
Renato, se fosse 15, como ficaria? Volta uma casa, 1,5. Tá bom? É assim. Ah, 37. Volta uma casa, 3,7. É assim que tem que fazer, tá bom? Então, volta uma casa é isso. Agora o M é multiplica. Então, você vai multiplicar esses caras. 2 vezes 1 dá 2. Então, 2%. Beleza? Vai multiplicar. Feito esses processos, vão sobrar dois números. Você só faz a conta com esses números e fecha. Faz a continha com esses números e fecha. 30 mais 2 dá 32, ou seja, se liga. Você dá um aumento de 20 e um aumento de 10, é a mesma coisa de dar um aumento de 32%, tá legal? No final, se der mais ou der menos, significa que é um aumento ou é um desconto. E esse macete é bem legal, que você ganha muito tempo, tá? E outra coisa, ele serve. Aqui nós fizemos aumento e aumento. Se for aumento e desconto, por exemplo, um aumento de 20 e um desconto de 10, Renato, isso é igual a quanto? Vamos lá? Aumento e desconto. Primeira coisa, CVM, continha, 20 menos 10 é 10, show? Agora, volta uma casa, como é que vai ficar? Aqui vai ficar mais 2 e aqui vai ficar menos 1. Show? Mais 2 e menos 1. Voltei uma casa. Agora, multiplica, não é assim? Multiplica, tudo na sequência. 2 vezes menos 1 dá menos 2. Renato, eu me enrolo toda ou todo na hora de fazer essa regrinha dos sinais. Gente, aqui tem uma playlist Matemática Básica para Passar, que nós ensinamos a somar e subtrair. Então, assista. Mas... na multiplicação, você vai lembrar que iguais dá positivo e diferentes dá negativo. Você multiplica. 2 vezes 1 é 2. Como os caras são diferentes, isso dá negativo. 10 menos 2, isso daí é 8. Então, dá um aumento de 20 e um desconto de 10 é a mesma coisa de dar um aumento de 8%. Ok? E... se for desconto e desconto, nós vamos resolver a própria questão. Tá legal? Eu vou deixar só a tela aqui. Vamos resolver a própria questão. Ó, vou fazer uma divisória aqui para você lembrar que isso daqui é a própria questão. Vamos lá. A questão diz dois descontos sucessivos. Desconto é menos, tá? Por isso que eu botei menos ali. Menos 30 e menos 40. Né? Aumento é mais, desconto é menos. Menos 30 e menos 40. Cara, tá com a questão na mão. E ó, CEPERJ adora esse tipo de questão. Menos 30 com menos 40 dá menos 70. Pensa assim, ó. Devo 30. Sempre que for menos, na hora de fazer continha, sempre que for menos, tu fala que deve. Devo 30. Passei a dever mais 40, tô devendo 70. Depois disso, tu vem aqui ao ver. Volta uma casa. Como é que vai ficar essa parada? Menos 3. Depois tu vem aqui, vai ficar menos 4. Agora tu faz o quê? Multiplica. Menos 3 com menos 4 dá mais 12%. Por que mais 12%? Porque iguais dá positivo e 3 vezes 4 é 12. Agora é só fazer a conta. Devo 70 e pago 12, estou devendo 58%, ok? O fato de dar menos aqui significa que teve um desconto. Não está mostrando que o número é negativo. Está te dizendo que teve um desconto de 58. E como ele já fala aqui no texto desconto, é só marcar onde tem 58. Letra A, marca o V da vitória. É isso. Aumentos e descontos sucessivos é o CVM do método MPP. Show? Maravilha. Mas tu faz isso muito rápido, ganha muito tempo e na prova você tem que ganhar o quê? Tempo. Quanto mais tempo você ganhar, melhor. Show? Assunto certo na prova de Itaguaí. Esse aulão serve para todos os cargos de nível médio, tá bom? O conteúdo programático é o mesmo. Vamos lá, próximo. Deixa eu aparecer aqui. Vamos lá, então. Aqui comigo, ó. Um aluno representou todos os 31 dias do mês de março em dois conjuntos. A e B. No conjunto A, representou todos os dias ímpares.
e B, todos os dias pares. Se o número de elementos do conjunto A é X e o do conjunto B é Y, aí ele quer o valor de X menos Y. Aí você, meu Deus, como é que eu vou fazer para resolver isso, Renato? Olha para cá, galera, repara uma coisa. Dá para fazer de várias formas, mas eu quero falar de uma coisa chamada PA. Por quê? Aqui aumenta 3, aqui aumenta 3 não, perdão, aumenta 2, né? Perdão, aumenta 3 não, perdão. Aqui aumenta 2, aqui aumenta 2, ou seja, está sempre aumentando 2. Embaixo também está sempre aumentando 2. Reparou? Está sempre aumentando 2? Está sempre aumentando 2 isso. Tá legal? Sempre aumentando 2. Vai estar sempre aumentando 2. Show de bola? Como está sempre aumentando 2, isso é uma progressão aritmética. Progressão aritmética é toda a sequência que está sempre aumentando o mesmo número. Exemplo aqui, ó. Olha essa sequência que eu vou botar. 2, 5, 8, 11, 14 e assim vai. Tá? Repara. Está aumentando quanto? 3, 3, 3, 3. Ou seja, está sempre aumentando 3. Então, isso é uma progressão aritmética. Lembrando que pode estar aumentando ou diminuindo, mas vamos focar aqui. Na progressão aritmética, você precisa muito do primeiro termo, que a gente chama de A1, nesse caso é 2, e da razão, que é o que está aumentando, que é 3. Tudo bem? Agora, repara uma coisa. Ele quer saber, ele falou que o número de elementos do conjunto A é X. Ele quer saber o número de elementos daqui, ou seja, o número de elementos nós chamamos de N. E toda vez que você estiver a fim de achar o N de uma PA, você não precisa de fórmula, não precisa de nada. É só você fazer isso aqui, ó. O último termo menos o primeiro dividido pela razão mais 1. É só fazer isso, tá? Segue isso que tu vai ganhar. Dá para fazer no braço para achar, não é difícil. Só que eu quero que você leve isso, porque isso você vai ganhar muito tempo e você perde agora, tá bom? Então, N é igual ao quê? O último termo menos o primeiro dividido pela razão mais 1. Vem comigo. Quem é o último termo aqui? 31. Primeiro é 1. Então, vai ficar 31 menos 1. Sobre a razão, que é 2, que é o que está aumentando, mais 1. Tudo bem? 31 menos 1 é 30, dividido por 2, mais 1. 30 dividido por 2 é 15, mais 1 dá 16. Ok? Então, aqui tem 16. E isso representa o X que ele falou. Agora, Renato, eu faço a mesma coisa com o cara de baixo? Sim, mesma coisa. Vamos achar o N dele? É o último, que é 30, menos o primeiro, que é 2, dividido pela razão, que também é 2, mais 1. 30 menos 2 é 28, dividido por 2, mais 1. 14 mais 1 dá 15. Então, tá aí. Aqui dá 15, esse é Y. Então, o que que ele quer? Ele quer a diferença entre os dois. Então, vai ficar 16 menos 15, que dá 1. Tá aí. Meu gabarito, letra B de bola. Show de bola? Matou aí a questão em um segundo. Show? Matei a questão rapidinho. Em um segundo, letra B de bola. Show? Zero trauma. Promete que não vai esquecer. Dá para fazer direto? Dá. Dá para fazer direto. Se você sabe é de 1 a 31, o total de números é ímpar. Correto? Então, você vai ter a metade de pares e 1 a mais da metade de ímpares. Então, você tem 15 pares e 16 ímpares. Já mata. Mas, eu queria mostrar para vocês sobre PA. Se você sabe isso aqui, tu vai matar muita questão. Mais muita questão. Tudo bem? Fica com isso anotado. E bem claro na tua mente, para você alcançar resultados como o da Natália. Olá, preciso compartilhar com vocês algo que me surpreendeu muito. Eu nunca acertava nenhuma questão de raciocínio lógico ou matemática. Sempre fui totalmente de humanas, entre aspas. Só que depois que eu assisti as aulas de vocês, tudo ficou tão claro que acabei acertando 8
de 10 questões no último concurso que prestei. Estou tão feliz e tão grata que vocês nem imaginam. Muito obrigada. Natália, você te surpreendeu porque você não estava acreditando em você. Porque pra gente é fruto do nosso trabalho. Nosso que eu digo, o nosso aqui e o seu. Por quê? Nós fazemos diariamente o nosso melhor. Isso serve para todos. Nós fazemos diariamente o nosso melhor. Se você fizer o seu melhor, vai acontecer a mesma coisa que já aconteceu com a Natália. Vê, você que está acompanhando a gente, bota aí no bate-papo como, o que você já evoluiu, o como você está evoluindo. Se você quer, muita gente me pergunta, Renato, como é que eu faço para aprender matemática? Eu não sei, não sei. Gente, segue esses três passos. Primeiro, você tem que estar inscrito no canal, aqui, no nosso canal, tá? No nosso canal. Nosso canal. E assistir a playlist Matemática Básica para Passar. O primeiro passo é esse. Aqui você evolui 13 anos em 18 aulas. Aqui você evolui 13 anos em 18 aulas. Ó. Por que 13 anos em 18 aulas, Renato? Porque são 18 aulas que tem essa playlist. E por que evoluir 13 anos? Porque você, em média, estudou aí 13 anos na sua vida matemática e nunca aprendeu. Aqui, tu vai ver que tudo vai começar a fazer sentido. Então, tu evolui 13 anos em 18 aulas. Faz isso. Segundo, galera, segunda coisa que você tem que fazer, segunda coisa, você tem que fazer isso daqui, ó, assistir todas as aulas do canal, independente do concurso, as aulas do canal. Diariamente nós temos no mínimo 2 vídeos, tá? Então, assiste todos. Todos ficam gravados. Quando não for um vídeo que vai ficar gravado, a gente vai avisar para vocês. Ó, vai só dar para assistir por 24 horas e tal, mas todos são gravados. Terceiro, estudar com o método MPP na íntegra. Na íntegra. Aqui é que a mágica acontece, porque aqui, quando você estuda com o método MPP na íntegra, você ganha o quê? Você ganha tempo. Por quê? Por conta dos macetes, dos bizus, do método que nós vamos te ensinar. Você vai ganhar tempo na prova. Você vai ganhar organização, porque tudo é dado de uma maneira didática. Você não vai ter que ficar procurando na internet os assuntos, vendo qual que tu vai se adaptar. Tá tudo ali para você estudar. Organização. Clareza, tudo vai ficar bem mais claro para você, porque você vai ter, vai ganhar o tempo com o método, vai ter organização, tudo organizado ali e a clareza do que deve ser feito para alcançar o seu objetivo. É isso. Faz isso que o resultado vem. E assim, 50%, 50%, tá? 50% somos nós e 50% são vocês. Nós fazemos o nosso melhor diariamente. Agora, se vocês ou você fizer o seu melhor também diariamente, o resultado vem como foi o caso da Natália. Tá legal? E aí, você vai falar, ah, me surpreendi, acertei 8 de 10 e tal. É isso, fez o seu melhor, o resultado vem. Beleza? Segue isso que a coisa vai acontecer. Vamos lá? Próxima questão. Ó, outro assunto que a CPRG adora, que é a probabilidade. Vamos ver agora. E um grupo de pessoas tem-se a composição apresentada a seguir. Sabendo que todas as pessoas falam apenas sua língua nativa, ao escolher um homem do grupo, a probabilidade dele falar inglês é... Galera, se você tem dificuldade em probabilidade, substitui a palavra probabilidade por chance, tá? Só que, vamos lá, primeira coisa que você tem que saber de probabilidade... Vamos lá, perdão aí. Primeira coisa que você tem que saber de probabilidade. Para você encontrar qualquer probabilidade, você tem que fazer o que eu quero sobre o total.
Você pode ver por aí, em livros, em aulas, tal, casos favoráveis, casos possíveis, eventos, espaço mostral, nada contra. Mas eu acho que fica muito mais simples para você entender e entrar na tua mente que probabilidade é o que eu quero sobre o total. Por exemplo, no lançamento de um dado numerado de 1 a 6, qual a probabilidade de sair o número 6? Vamos lá? Eu estou lançando um dado que é numerado de 1 a 6. Aí eu te pergunto, qual é a probabilidade de sair o número 6? O que eu quero? Sair o número 6. E quantas vezes num dado eu tenho o número 6? O número 6 eu tenho uma vez. Então, o que eu quero? Uma vez, num total de 6. Por que 6? Porque eu tenho 6 números, pode sair qualquer um deles. A probabilidade é isso, o que eu quero sobre o total. E nessa questão aqui, nós vamos fazer a mesma coisa. Só que ele quer a probabilidade do cara falar inglês, sendo que ele já é homem. Ok? Ele quer a probabilidade do cara falar inglês, sendo que ele já é homem. O que eu vou fazer? Qual vai ser o meu total? O total não vão ser todas as pessoas. O total vão ser só os homens. O total de homens. Por quê? Ó, ao escolher um homem, tu escolhe um homem. Então, o total é homem. Aí ele quer saber a chance dele falar inglês. Se ele fala inglês, ele é inglês ou é americano. Muito cuidado. Então, quantos falam inglês aqui? 25. O que eu quero é 25. No total, que são os homens, 30, 40. Então, é 25 sobre 40. Show? Vamos lá, esperar a canetinha aqui. 25 sobre 40, beleza? De novo, eu quero a probabilidade, né, que o cara fale inglês sabendo que ele é homem. Então, em inglês, botar sabendo que é homem. Então, vamos lá. Homem. O total é a quantidade de homens, não é a quantidade de mulheres e homens, tá? E inglês. Inglês são 25. Então, vai dar 25 sobre 40. Muito bom. Devemos simplificar de vez em quando ou de vez em sempre? Sempre. Vou dividir em cima e embaixo por 5. 25 dividido por 5 dá 5. 40 por 5 dá 8. Então, isso dá 5 oitavos de gabarito, letra C. Muito bom. Muito cuidado, porque ele fala de falar inglês e, de repente, tu fica focado só nos ingleses. Não, os americanos também falam inglês. Tá legal? Beleza? Probabilidade. Esse conteúdo é conteúdo de matemática mesmo, tá? Se você vai fazer professor de educação infantil até o 5º ano, é totalmente diferente do conteúdo da Prefeitura do Rio de Janeiro. Então, tem que sentar e estudar, porque tem conteúdo de matemática, de nível médio e tudo mais. Eu acho muito ruim isso para vocês, especificamente, porque vocês não viram esses conteúdos. Mas não adianta ficar reclamando, vai cair na prova, senta a bunda na cadeira e estuda, que só depende de você, tá bom? Vamos lá? Vamos para a próxima. Em um jardim, um canteiro é formado por 9 quadrados juntos, como na figura a seguir. Sabendo que o perímetro do canteiro é de 120 metros, então a área do canteiro em metros quadrados é igual a... Primeira coisa, o que é o perímetro? É a soma de todos os lados. Então, primeira coisa que você vai ter que fazer é o quê? Primeira coisa que você vai ter que fazer, você vai ter que achar o perímetro, né? Como todos são quadrados, todos os ladinhos valem a mesma coisa. Só que só é perímetro do canteiro que está aqui de preto, por fora. Vamos contar aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Então, você tem 20 vezes o lado desse quadradinho. Galera, é tudo igual, não é? Concorda? Se eu chamar aqui, por exemplo, de x, aqui também é x. E quando tu for somar, vai ficar x mais x mais x, que é 20x. Ou seja, eu tenho o quê? 20x é igual a 120. Não entendi, Renato, por que 20x é igual a 120. Por quê? O perímetro não é a soma de todos os lados? Quando eu somar todos esses lados que tem lá que valem x, vai ficar x mais x mais x 20 vezes.
Então, 20x é igual a 120. 20 está multiplicando, vai para lá, dividindo. Quanto é que dá essa bagaça aí? Dá 6. Então, cada lado desse quadrado vale 6. Eu vou botar aqui, desenhar um quadrado. Cada lado desse quadrado vale 6 metros, no caso, né? 6 metros. Ele quer a área do canteiro. A área do canteiro, o que, que você vai ter que fazer? Você vai ter que achar a área de um quadradinho e multiplicar por 9, porque são 9. Então, a área do canteiro, o que, que tu vai ter que fazer? Tu vai ter que achar a área de um quadradinho e multiplicar por 9. Então, vamos lá. A área desse quadrado aqui. Como é que é a área do quadrado, galera? A área do quadrado é lado ao quadrado. Presta atenção. A área do quadrado. A área do quadrado é lado ao quadrado. Então, como é que vai ficar a área do quadrado aqui? A área de um quadradinho. Vai ficar 6 ao quadrado, que dá 36. Aí, 36 metros quadrados, né? Sempre calcular a área de um quadrado. Ai, meu Deus, Renato, não tem essa resposta. Graças a Deus. Por quê? Essa não é a resposta. A área do canteiro, na real... Deixa eu botar aqui a área do canteiro. A área do canteiro é 9 vezes 36. Essa é a área do canteiro. Agora sim está certo. 9 vezes 6, 54. Pá, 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 324, isso, né? 324 metros quadrados. Show? Daí, qual é a resposta? Letra C, Marco V da Vitória. Show? Letra C, matamos. Beleza? Então é isso. Fiz o perímetro, depois achei o quadrado. Engole o choro e vamos para cima da CEPERJ, que é mais uma banquinha aí. É só sentar a bundinha na cadeira e estudar. Ah, mas é difícil. Quem disse que ia ser fácil? Se fosse para ser fácil, não seria um concurso, concorda? Então segue, acredita em você que a coisa vai, tá bom? Acredita em você que a coisa vai, acredita. Eu acredito em você, acredito no nosso trabalho juntos e juntos nós vamos conseguir essa vaga, tá legal? Ó, se você quer mais conteúdos como esse, aqui está minhas redes sociais, meu Instagram, meu Facebook, tá bom? Do Marcão também está aqui, Instagram e Facebook, qualquer coisa fala comigo lá. E aqui está o nosso curso para a Prefeitura de Itaguaí que lançamos hoje. O link está aqui na descrição. Clica, vem assistir uma aula do próprio curso, ver todos os casos de sucesso e ver o bônus que nós preparamos para você. Ah, qual é o bônus? Clica aí e vem assistir, que eu estou te aguardando nas aulas. Lá você vai ter o método MPP na íntegra. Na íntegra, para ganhar tempo, clareza e organização. Show? É esse curso que vai transformar a história da tua vida. E uma mensagem que a gente não pode esquecer. A maior descoberta de todos os tempos é que uma pessoa pode mudar simplesmente mudando de atitude. Então, olha só. Ah, eu não consigo aprender matemática. Muda essa atitude. Eu sou capaz de aprender matemática. Vai mudar. Uma atitude muda tudo. Então, muda, você precisa. Você quer ter a sua estabilidade? Então, faz por onde. E eu estou aqui para te ajudar, tanto eu quanto o Marcão. Valeu? Galera, muito obrigado a todos aí. Vai ser um prazer estar com vocês nessa caminhada, começando hoje com os nossos aulões. Vai ser um prazer enorme estar com vocês nessa caminhada, tá legal? Um grande beijo. Qualquer coisa, tá aí no bate-papo, fala aí com o Júnior. E também, manda uma mensagem lá pra gente no Instagram e acompanha que o MPP não para. Conteúdo pra caramba pra sua aprovação. Valeu, um grande beijo, até lá!